turma, tudo bem com vocês? Saudades de estar aqui com vocês mais uma vez. Então, turminha, nós iremos agora falar um pouquinho sobre verbos. Na página 12 do livro didático de vocês, de língua portuguesa, vocês irão fazer atividades com verbos no imperativo. Mas para que vocês consigam relembrar o que é um verbo no imperativo, eu resolvi trazer aqui para vocês um pequeno resumo do que são verbos e as formas que eles aparecem. Vamos lá? O que são verbos? Os verbos, eles podem indicar alguma ação, algum estado ou algum fenômeno da natureza. Eles expressam algumas dessas opções aqui. Eles podem expressar a ação, que é algo que está sendo realizado. Eu coloquei um exemplo para vocês. Jogo bola quando posso. Também ele pode expressar um estado, que indica alguma característica. Por exemplo, eu estou cansada. Poderia ser eu estou feliz. Juliana está feliz. Há algum estado, né? Alguma característica. E também ele pode estar indicando, expressando algum fenômeno da natureza, que pode ser ações da natureza. Eu coloquei um exemplo, venta muito em Ibirité, trovejou muito essa noite. Então, tudo que indica é ações da natureza também é uma forma de colocar aí um verbo aí. Ele também pode aparecer em três estados, né? Passado, presente e futuro. E também ele irá aparecer em três modos diferentes, que no indicativo, que ele indica a certeza, né? Alguma certeza. Por exemplo, Juliana pula corda. Ele pode aparecer no subjuntivo, que indica alguma dúvida. Por exemplo, talvez ela pule corda. E ele pode aparecer no imperativo, que eu coloquei aqui para vocês, que eu indiquei para vocês aqui, para, né, frisar bastante para vocês aqui, eu marquei aqui para vocês, que é o modo que vocês irão trabalhar no livro aí na página 12 e 13, até a 15, na verdade, é o modo imperativo, que ele indica uma ordem ou um pedido. Né? Sempre ele vai indicar uma ordem ou um pedido. Por exemplo, Juliana, vá pular a corda. Então, ele indica uma ordem ou um pedido. Aí no livro de vocês, lá na página 12, tem uma explicação sobre o jogo stop, que é o mesmo jogo a dedanha ou a dedonha. Vai explicar para vocês como que joga, só que ao mesmo tempo irão aparecer em vários momentos verbos no imperativo. Tá? Escolham, escreva, sorteiem, preencha, grite, verifiquem. Então, tem vários verbos aí nessa explicação do jogo stop. E eu estarei disponibilizando para vocês uma fichinha, uma cartelinha, para vocês poderem colocar, brincar com esse jogo stop. Eu disponibilizei também um link no cronograma, que vocês irão clicar nele e vai cair lá.